Tá. Continuamos no assunto meio ambiente. Foi prorrogado para o dia 30 de novembro o prazo para a entrega do Ato Declaratório Ambiental, a ADA, o documento obrigatório para proprietários ou donos de imóvel em área rural de preservação ambiental. O prazo original expirou em 30 de setembro, mas o IBAMA, Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, prorrogou para atender a demanda. A entrega da ADA é condição obrigatória para descontos sobre imposto sobre propriedade territorial rural, o chamado ITR. São classificadas como áreas de proteção, com possibilidade de redução do ITR, em alguns casos até 100%, as áreas de preservação permanente e áreas de uso limitado. Eu vou conversar por telefone agora com o advogado Luiz Carlos Assete Júnior, advogado ambiental e professor. Assete, boa tarde. Boa tarde, Tavinho. Boa tarde a todos os telespectadores, a toda a equipe da Terra Viva. Pois é, mexer com o meio ambiente precisa mexer com muito cuidado, né? Nós vimos, e de repente, de novo, nós já vimos naquele caso do leite, gente com carteirinha que estava lá para fiscalizar, né, participando aí da operação, e aí de novo, gente com carteirinha. É um problema seríssimo. Infelizmente, viu, Tavinho, e isso não acontece só no Brasil, acontece no mundo todo. Mas a gente tem que se espelhar efetivamente nas boas ações, nas boas atitudes, né? Porque, infelizmente, isso sempre existiu e vai continuar existindo, né? Infelizmente. Gente ruim tem tudo quanto é lugar. É verdade, é verdade. Infelizmente. Acho que até faz parte do sistema todo, né? É verdade. Para a gente poder acertar as coisas com o tempo. É, a própria burocracia acaba levando a essa situação também, né, Tavinho? Assete, uma das minhas produtoras aqui e jornalistas me disse, e eu não acabei não ouvindo, eu sempre me atualizando com as coisas, mas parece que tem um relatório da ONU aí que saiu, está sendo divulgado hoje e que está detonando o etanol brasileiro. É, eu vou te ser honesto que eu estou sabendo disso aí, mas eu não consegui ainda ler o teor. Uhum. Isso aí já está correndo, inclusive, via internet, e eu estou correndo atrás do teor disso aí. E porque realmente parece que pegaram pesado, viu, Tavinho? É a informação que eu recebi também, mas eu não consegui abrir em lugar nenhum ainda. Assim que eu conseguir alguma informação aqui, eu mando para vocês aí, a gente entrega em primeira mão pro telespectador do Terra Viva. Com certeza. Se você tiver alguma novidade, você pode depois passar por telefone. Okay. E a gente usa no jornal Terra Viva à noite. Com certeza. Tá bom? Com certeza. Falando da ADA aí, é importante essa prorrogação aí? Olha, Tavinho, ela é essencial. É uma pena que a maioria dos produtores rurais, seja de qual tamanho seja ele, né? Mas a maioria dos produtores rurais não tem a menor noção da importância do Ato Declaratório Ambiental, o ADA. O Ato Declaratório Ambiental, ele foi criado por uma portaria do IBAMA, que é a 162 de 97, e ela tem previsão legal em duas leis, a 9.393 de 96 e a 10.165 de 2000. É uma declaração que é feita pelo produtor ao IBAMA, pedindo reconhecimento de áreas declaradas como preservação. Uhum. Então, ou seja, aquelas áreas que ele não consegue cultivar, seja por impedimento legal, seja porque ela não tem condição nenhuma de ser agricultável, vamos dizer assim, você tem condição efetivamente de estar isento do ITR com relação a essas áreas, né? Uhum. E quais seriam essas áreas? As áreas de reserva particular do patrimônio natural, né? Aquela efetivamente declarada pelo IBAMA e licenciada. A segunda seriam as áreas imprestáveis para atividade produtiva, declaradas de interesse ecológico, enfim, mediante ato de órgão competente federal, estadual, com licenciamento, né? Ou aquelas áreas de reserva legal, preservação permanente, que estão previstas no Código Florestal, que é a 4771 de 65, que nós falamos na última vez que eu estive no estúdio da Terra Viva, né? Uhum. Que seriam as áreas de preservação permanente, as reservas legais. São as áreas onde o agricultor não consegue produzir absolutamente nada por imposição legal e na qual ele não está obrigado a recolher o ITR sobre essa respectiva área. Tá. E ele pode, então, em alguns casos, ele pode até abater 100% do ITR. Com certeza. É exatamente isso. Ele fica isento. Então, como é que você tem que fazer isso? Fazer o levantamento da sua área através de um profissional, né? Através de um agrimensor, enfim. Fazer toda a documentação necessária para identificar essa área através desse levantamento planealtimétrico. Muitas vezes é necessário até com o GPS. O profissional tem que fazer anotação de responsabilidade técnica, ART, com credenciamento ao CREA, preenche toda a documentação,
leva ao IBAMA, desculpe, e o IBAMA vai fazer efetivamente essa anotação e o INCRA vai isentar do ITR. Ok, Assete. Obrigado pelas informações, mas eu vou aproveitar você. Aqui é rápida, a minha equipe, Sim. Aqui a minha produção trabalha rápida e a gente já conseguiu o material do relatório da ONU aqui. Na verdade, a informação é da BBC Brasil. Sim. E o pessoal conseguiu no site do TR e pega pesado mesmo, viu? É, eu fiquei sabendo porque, inclusive, foi um ex-aluno meu de pós-graduação que me falou uhum. E que ele estaria tentando pegar esse conteúdo, mas ele me falou por alto, eu não tive acesso ao conteúdo. Eu vou só passar rapidamente para você alguns trechos. Começa assim, etanol é ameaça ao cerrado, afirma relatório da ONU. Relatório divulgado nesta quinta afirma que o cultivo de lavouras para a produção de etanol representa ameaça à biodiversidade do cerrado brasileiro. É um relatório de 572 páginas da ONU, certo. E a situação do Brasil destaca em vários pontos do relatório, analisando o programa de biocombustíveis do Brasil e chegando lá no fim com a afirmação de que o relatório da ONU também destaca o problema da degradação da terra no Brasil e aponta situações preocupantes no sudeste do país e nos pampas, cultivo extensivo de certas lavouras também citado como ameaça à diversidade do planeta. Um exemplo usado pelo relatório do Programa de Meio Ambiente da ONU é o aumento das áreas destinadas ao plantio de soja no Brasil. De novo, pegaram pesado com a gente. Otavinho, é aquilo que a gente já viu. A legislação ambiental brasileira, com certeza, é a melhor do mundo. Nós temos as ferramentas ambientais de extrema importância, de extrema conteúdo de estudo ambiental. Nós temos uma condição de fazer toda a produção agrícola sem um impacto expressivo. Agora, uhum. O problema aí que eu vejo não é efetivamente um alerta ambiental, é sim um alerta econômico ambiental, porque por trás disso, efetivamente existem interesses que não estão sendo revelados, mas estão sendo aí nas entrelinhas ditos. A verdade é essa. Eu vou te ser honesto, com toda a experiência que a gente tem, todo o tempo de trabalho, eu acredito muito na tecnologia brasileira, nessa questão do etanol, e eu tenho certeza que o impacto ambiental que vai ocorrer, com certeza ocorre, é mínimo perto do que esse pessoal alerta e fala aos cantos, mundo uhum. afora. Isso aí tem muito mais cunho econômico Sem dúvida. Que outra coisa. Exatamente, é que nós estamos no calo deles, né? Nós produzimos em quantidade, com qualidade e com preço, eles estão meio apavorados com tudo. É imbatível. Eu te pediria, se vocês pudessem mandar para mim isso aí por e-mail, para dar uma lida, depois eu te faria um comentário até melhor. Tá legal, os meninos te mandam aí, a nossa produção te manda, depois você manda uma análise sucinta aí. Com certeza. Tá bom, Assete? Um abraço. Obrigado. Muito obrigado, viu? Tá. E estou à disposição de vocês. Tá bom, ok. Obrigado e um abraço. Até mais. O advogado ambientalista e professor Luiz Carlos Assete Júnior, nosso consultor aqui do Dia a Dia Rural e do Terra Viva, participando aí, dando a sua opinião sobre vários assuntos sempre. Eu vou fazer um rápido intervalo e depois eu vou conversar com o Roberto Tomazello, o professor pesquisador e engenheiro agrônomo.